de Pans. Que chique, na Cidade Luz, aqui em Paris. Vamos nessa, falamos com imagens ao vivo. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Juntos, lado a lado, para levar a você todas as emoções. Paris Saint-Germain e Manchester City. Eu acho que podemos esperar muita dedicação dos atletas em campo. E um jogo bem movimentado, Villani. De Bruyne puxa o ataque, tem opção. Desarma limpo na área. Di Maria. Toma a bola. Belo drible. Deu bobeira a marcação. Phil Foden. Foi falta, o árbitro viu, mas deu a vantagem. Segue o City. Recuperação da bola, eles têm a posse. Neymar, o craque brasileiro em campo. Caio Ribeiro, a sua opinião, meu amigo? Para mim é... Aqui, direto de Paris. Boa noite para você que já tem imagens do Parc des Princes. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado na cabine número 8 da EA Sports o comentarista Caio Ribeiro. Vamos nessa. É Paris Saint-Germain e Liverpool. Já, já a gente vai ver como as equipes vão se comportar em campo. Mas eu espero um bom jogo. Perde a bola na dividida. Messi, pegou, vem rebote, subiu a bandeira, impedimento do Mbappé. Henderson, Robertson, Mané. Mané. O Liverpool desce pro ataque. Messi. Messi com liberdade na ponta do jeito que ele gosta. Pode fazer para desempatar. Frente no placar. Mané. Salah. Sadio Mané.
Corta o passe dentro da área. Olha como a teia de aranha vai se formando na marcação alta. Neymar. O PSG está cheio de espaço para jogar na beira do campo. Neymar bateu, vem escanteio. Vinaldo. Messi recebe. Chegada providencial na área. Thiago Alcântara toca, mas toca mal. Messi, é agora. Abafa pra ficar com a bola. Foi lá no pé pra buscar. Tempo de reação perfeito. Mané. Luiz Dias. Foi limpo na bola. Messi. Vinaldo. Toma a bola no campo de defesa. Corta a zaga, mata o ataque. Marcação firme no Messi. Corta a defesa na área. Ele avança, tem apoio. Segura, procura a jogada. Sai pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio curto. Di Maria. Di Maria bateu. Para no goleiro, olha só o rebote. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. O Liverpool perde a bola, passe interceptado. Passou de passagem, Caio. Linda jogada individual. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Vai tentar armar o contra-ataque. E não deu em nada o contra-ataque, perderam. Tá sozinho na área. Gol! Tocar pro fundo do gol. Para recomeçar o jogo. 2-0 no placar. Chance pro cruzamento. Corta o cruzamento, afasta o perigo. O Paris Saint-Germain até aqui teve mais posse de bola. E isso está permitindo a vitória parcial. Não é só ter a bola, é saber o que fazer com ela. Estão jogando um futebol ofensivo e eficiente. Veio na dividida, é só arremesso. Jorginho, Vinaldo. Messi. Desarma limpo na área. Bola retomada, posse de bola é deles. Messi recebe. Van Dijk se antecipa, corta o passe. Olha a chance do contra-ataque. Passe errado. Lateral marcado. Messi. Bem, bem, Van Dijk. Sem falta, recupera na moral. Recuperou no ataque. Foi falta, só que o árbitro deu a vantagem. O árbitro viu, deu pênalti pro PSG.
Para você, ligado na EA Sports, imagens ao vivo do Parc des Princes, aqui na capital dos franceses, Paris. De novo com a gente, eu, Gustavo Villani, ao lado do Caio Ribeiro. Paris Saint-Germain e Paris Saint-Germain. Eu realmente estou esperando ver um bom jogo hoje. Di Maria na cara do gol! Di Maria! E o goleiro fica com a bola parecida. Parc des Princes, que chique, na Cidade Luz, aqui em Paris, vamos nessa, falamos com imagens ao vivo. Eu sou o Gustavo Villani, comigo na cabine, Caio Ribeiro. O título ainda está em jogo, eles entram em campo ainda com chance de levar a taça na última rodada. É Paris Saint-Germain contra Liverpool. Quem acompanhou essa temporada sabe que apesar deles já terem subido de divisão, o objetivo sempre foi o título. E é isso que eles vêm aqui buscar hoje. É só vencer o jogo para garantir o caneco. Vinaldo se joga na bola para fazer a defesa. Vai bem o goleirão. Vinaldo vai avançando com a bola. Chegada precisa, ele acerta o tempo da jogada. A bola sai em escanteio. A torcida está cobrando o árbitro, Villani. A decisão de não dar o pênalti não agradou a ninguém. Apita o árbitro. Já temos falta por aqui. Toca no Verratti. Intercepta o passe na hora H. Kylian Mbappé, que fase a dele, Caio. Sensacional. Sobrou na área, ele guarda, Villani. É daqueles matadores que a gente sempre gosta de ver em campo. Boa bola para correr. Rouba limpo sem pênalti na área de defesa. Mané. Se manda com a bola, Mané. Atenção para fazer e desempatar. Estava no lance. Hakimi. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço, trabalha com paciência de bem pé. Di Maria. Messi recebe. Fabinho toma, sem falta. Mohamed Salah. Bola boa, boa bola na enfiada. Intercepta, mas tem pressão, bola viva. Di Maria.
Robertson. Kimpembe leu bem a jogada, intercepta. Chega bem para roubar. Lionel Messi. Di Maria ignora a marcação. Robertson. Fabinho. Firmino. Tocou mal, direto na marcação. Caioba, uma goleada que chamou a atenção na Premier League temporada 2018-19. Foi entre Liverpool para fazer, para desempatar. Ele tentou a cavadinha. Para no goleiro, atento, esperto no lance, Caio. Quis fazer graça, foi inventar, perdeu. Firmino. Vai descendo para o ataque. Toca no Thiago Alcântara. É agora, faz! E é gol! Para complicar ainda mais a vida de quem quer ser campeão. Eles precisam de dois gols, Caio. E vão precisar de todo o poder ofensivo agora, Vilani. Deixar de conquistar a taça.